Boa tarde, pessoal. Vamos agora dar início, então, a mais uma rodada de apresentação de trabalhos. Né? Estamos aqui na sessão 2, nesse momento, o eixo de 1 ao 4. Tá? Gostaria de lembrar a todos os apresentadores, né, que a gente não vê o público, mas ele está nos assistindo. Lembrar o pessoal que está nos assistindo que pode interagir pelo chat, que a gente consegue fazer as perguntas depois para o pessoal. Lembrar também que são 10 minutos de apresentação para cada um, tá? A gente pede que vocês cronometem o tempo, já que depois vem outra pessoa, a gente tem 8 apresentações nessa sala, o nosso tempo é justo, tá bem? Então vamos começar. A Renata, Renata, Eu então sou, né, Maria? começa. Começa para nós, para a gente não atrasar mais aí. E aí as gurias vão resolvendo as questões de conexão delas ali. Perfeito. Perfeito. Eu acho que o Eric vai transmitir aqui a minha tela. Só me avisar daí, tá, Eric, ou alguém? Tá na tela, Renata. Pode Tá na continuar. tela. Perfeito, então. Boa tarde a todos. Meu nome é Renata Sabia Coubro de Oliveira. Sou mestranda em saúde coletiva pela UFSC. O trabalho que eu vou apresentar hoje também é de autoria da Jéssica Campos Matias, mestranda em saúde coletiva pela UFSC, e da professora doutora Fátima Bichel Assis, docente do programa de pós-graduação em saúde coletiva pela UFSC, que está conosco aqui hoje. O trabalho, então, é intitulado Tendência de Internações por Transtornos Mentais e Comportamentais devido ao Uso de Álcool no Brasil e Regiões. É uma análise de tendência temporal de 2010 a 2020. Primeiramente, falando um pouco do objetivo do trabalho, foi analisar a tendência temporal das taxas de internações hospitalares pelos transtornos mentais e comportamentais devido ao abuso de álcool no Brasil e regiões, segundo sexo, faixa etária, entre 2010 e 2020. Esse é um estudo ecológico, então, de série temporal, com dados de internação do SH-SUS neste período e com dados coletados também segundo região de residência, sexo e faixa etária. No caso, utilizamos de 20 a 59 anos, apenas os adultos. Para o controle das disparidades entre as populações e a comparação adequada entre as macro-regiões, nós utilizamos o um método direto de padronização dos coeficientes, segundo os estratos etários, e a população padrão que nós escolhemos foi a proposta pela Organização Mundial da Saúde. Então, a gente realizou alguns passos, né, até obter a taxa padronizada das internações. Primeiramente, nós tivemos que obter a taxa bruta das internações, que foi calculada dividindo-se o número das internações na população de estudo pelo número de habitantes pelo IBGE, para o mesmo local, período e sexo. Depois, nós multiplicamos por 100 mil habitantes. O segundo passo, então, é obter as internações esperadas. Então, pegamos a taxa bruta de internações e multiplicamos pela nossa população padrão mundial, respeitando a faixa etária. Já a taxa padronizada, que é o que nos interessa, são as internações esperadas dividido pelo somatório da nossa população padrão, que foi a mundial nesse caso. Para a coleta e o cálculo dessas taxas, utilizamos o software o Excel. E para o cálculo da tendência de internações, fizemos uma regressão linear generalizada de Price-Winston com o software estatístico Stata 14.0. Importante ressaltar que a análise de tendência foi calculada a partir do logaritmo e depois esses valores foram transformados para o seu formato natural para a gente fazer a interpretação. E a tendência foi considerada declinante quando o P foi menor do que 0,05 e o coeficiente de regressão negativo. Só quero ressaltar que os dados de internação foram extraídos então do SH-SUS, que é um sistema coordenado pelo DataSUS, então são dados públicos e anônimos, né, em conformidade com o artigo 1 da resolução de 510 de 2006 da Comissão Nacional de Ética em Pesquisa. Como resultados, então, entre 2010 e 2020, ocorreram 423.290 internações devido aos transtornos mentais e comportamentais pelo uso do álcool no Brasil. E os coeficientes de internação diminuíram em todo o país e em cada uma das suas macro-regiões.
Então, essa aqui é a série histórica, né, das taxas padronizadas de internação de todas as regiões brasileiras e do Brasil. Então, essa aqui é a do Brasil e todas as regiões a gente consegue ver que realmente está reduzindo, né, tem uma redução. Bom, essa aqui é uma tabela da taxa de internações, tá, que a gente padronizou pela população da OMS. E a gente consegue ver aqui que o maior coeficiente no Brasil, deixa eu colocar aqui, referiu-se então ao ano de 2010, com 120,5 por 100 mil habitantes, e o menor foi em 2020, com 47,7 por 100 mil habitantes. Essa redução aqui de 2010 a 2020 foi uma redução de 60,4%. Já em relação às regiões, o menor coeficiente por região em 2020 foi o da região norte, que nós podemos ver aqui, com 6,13 por 100 mil habitantes, e o maior aqui na região sul, com 105,8 por 100 mil habitantes. A região que mais reduziu esse coeficiente foi a região aqui centro-oeste, com 66,12. Então, passou de 122 para 41. E a região que menos reduziu foi a região norte, com 38,7%. Bom, como é um estudo ecológico, o que é possível a gente fazer é levantar hipóteses para essa redução. Então, algumas hipóteses levantadas por nós foi, primeiramente, a cessão dos CAPs-AD, como consequência da reforma psiquiátrica, né, que a gente sabe que proporcionou um tratamento multidisciplinar e territorializado para as pessoas que consomem então as substâncias psicoativas de forma abusiva, reduzindo então a necessidade de internações. Já em 2020, a gente pode pensar que esse resultado pode estar mais relacionado pelo subregistro ou a não procura pela pandemia da Covid-19, né? Mais do que uma redução significativa dos casos mesmo. E além disso, uma outra hipótese que a gente levantou é o registro inadequado do CID-10, no nosso caso é o F10, né? No momento da realização da internação. Importante ressaltar também que todos os estudos têm limitações e as principais limitações do nosso estudo são os possíveis erros de registro ou as subnotificações das bases de dados que utilizamos, e por serem dados secundários, a gente depende demais da fonte de informação, né, da qualidade dessa fonte. Concluindo então a minha fala, apesar desse resultado aí se mostrar declinante, né, estar reduzindo, a gente sabe que os números atuais ainda são preocupantes pela carga de morbidade que existe. Isso vai refletir também nos anos vividos com incapacidade por essas pessoas, além dos custos para indivíduo e para Estado também. Muito obrigada a todos. Muito obrigado, Renata, pela tua apresentação. Excelente trabalho. A gente abre no final para alguma questão que o público deixar ali no chat, algumas perguntas, ou para nossa interação mesmo. Vamos voltar então lá com a Rita. Rita, será que conseguiu resolver? Vamos. Vocês estão me ouvindo bem agora? Estamos te ouvindo, Rita. Tá bom, então vamos lá. Bom, então eu sou Rita, sou pedagoga no CAPS-I. O CAPS-I ele fica no município de Viamão, no estado do Rio Grande do Sul. E o meu trabalho, então, aqui é realizado com adolescentes. E num grupo de no máximo 10 meninas. Então, a meditação ela foi incluída nas práticas integrativas no SUS através da portaria 849 de 2017. E é uma prática de harmonização de consciência, né? Do foco, da atenção. Então, trabalhando com essas meninas, se percebe a necessidade do autoconhecimento, né? E de algumas técnicas que elas precisavam para tentar trabalhar com a questão da ansiedade, com os medos. Então, a meditação foi uma das ferramentas, né, que a gente começou a utilizar no início, ainda como instrumento, como forma de experimentação, e que foi nos trazendo um resultado, assim, bem positivo.
Então, assim, o nosso objetivo, né, é relatar a prática que a gente utiliza como promoção de saúde e de bem-estar desses meninos, assim. Geralmente, a gente inicia esse trabalho em grupo com um trabalho de arte. As meninas, algumas escrevem, outras desenham, outras escrevem música. Então, a gente se utiliza da arte também no primeiro momento. No segundo momento, então, com as técnicas de relaxamento e a meditação propriamente dita. Então, existem alguns estágios que a gente segue, que se iniciam logo pela respiração, algumas combinações que a gente faz de uma forma bem prática, né? Para as crises de ansiedade, essa respiração ajuda bastante, então a gente costuma focar bastante nesse exercício. E algumas meditações são guiadas e algumas são meditações propriamente ditas, né? Sem pensar em nada, sem ter um foco. O que a gente realmente tenta, porque a meditação ela é uma prática que ela precisa de muita experiência e tempo, mas a gente percebe que as meninas vêm realizando isso ao longo do tempo e isso tem trazido muitos benefícios, né? São relatos das próprias meninas, das famílias que nós utilizamos. Então, esse grupo, ele vem acontecendo já há 1 ano e 2 meses, né, dentro do CAPS. E é uma ferramenta, assim, bem eficaz para a questão tanto cognitiva quanto emocional das nossas adolescentes. Alguma melhora também alguns sintomas ansiosos, né? O que elas relatam? Que conseguem ficar mais tranquilas com esses exercícios, conseguem falar sobre algumas coisas depois desses exercícios. E isso torna a vida do adolescente um pouco mais tranquila, mais agradável, né? Então, ela é uma meditação, ela amplia o cuidado, né, com os nossos usuários, assim. E isso garante uma saúde mental, né, melhor para eles. Muitas dessas adolescentes, elas têm muita dificuldade de conversar, de falar. Então, as meditações, a gente também foca em alguns assuntos, né? O que você gostaria de falar para si mesmo, que não consegue? Então, a gente tem exemplos. Ali na nossa conversa, a gente tira focos, assuntos, e esse trabalho, então, é realizado. Eu não sei se vocês têm alguma dúvida, mas assim, o trabalho, resumidamente, seria esse. É isso, então, Rita. A gente agradece a tua participação. Eu que agradeço, peço desculpa pelos problemas. Capaz, acontece, né? A gente está ainda aprendendo a trabalhar no mundo digital, como a gente diz. Sim. É uma ferramenta importante que tu traz aí pra gente, muito legal teu trabalho. Mas vamos deixar as perguntas ao final, né? A gente tá depois bom, tá abre. Bom. Então vamos chamar a Marcela. Marcela, tá por Oi. Aí já? Boa tarde, gente. Boa tarde. Vocês me ouvem? Te ouvindo bem. Tá. Então, desculpa aí, acho que a plataforma não estava autorizando o acesso aqui. Então, eu sou Marcela, né? Sou professora aqui na Universidade Federal Fluminense, em Niterói, sou enfermeira de formação, e aí atuo na Escola de Enfermagem, né? Na disciplina de saúde mental, e aqui a gente acaba buscando a construção de projetos com temas assim, que a gente tem tentado dialogar um pouco na lógica do recovery, né? E aí a gente vai pensando em diferentes grupos, né? E a conversa que eu trouxe aqui hoje é sobre um grupo específico que está inserido no projeto, que é um grupo de suporte por pares voltado para mulheres que vivem com HIV/AIDS, né? Com recovery em saúde mental. Tem uma outra pessoa que está aqui na sala que também vai falar desse projeto nosso hoje, que é a Pamela. Bom, o objetivo, então, de trazer esse trabalho aqui para o Congresso é de apresentar a criação e a implementação desse grupo de suporte por pares voltado para esse processo de recovery, né, de saúde mental delas. A gente pensa, assim, no recovery como uma estratégia que não está voltada, né, para suprimir sintomas, né, elementos de psicopatologia, e sim da gente apostar que a pessoa pode conduzir a sua própria vida, né, pode se reencontrar, pode buscar viver
uma vida em sociedade com dignidade, né? Uma vida mais plena, né? É essa coisa do otimismo, né? Que o recovery traz, dos elementos da saúde mental, que até então a gente vinha vendo como muito fatalistas, né? Como coisas que estão aí dadas como sem volta, e que o recovery vai poder olhar de um jeito mais otimista e com esperança. E a mesma coisa vale também para o próprio diagnóstico de HIV, né? Que isso não coloca na vida delas, né? Uma impossibilidade de viver uma vida mais plena, né? Com qualidade de vida. Ocorre que pelos preconceitos, pelo estigma, né? Pelo machismo, enfim, várias coisas que circulam, né? Esse diagnóstico de HIV para elas, isso tudo sim é que acaba produzindo mais adoecimento. Então, no recovery, a gente vai pensando muito na importância da promoção do autocuidado, né? De uma autonomia da pessoa dentro dos seus processos terapêuticos, né? E essas são aí possibilidades de um certo empoderamento, né? Para uma busca de pares. O termo recovery, assim, no Brasil, a gente evita traduzir, né? Por conta do risco que a gente tem de acabar caindo em expressões que na versão brasileira não seria bem isso, né? Por exemplo, recuperação, como se a pessoa tivesse alguma coisa muito errada que ela tivesse que consertar, e a proposta não é essa. Por isso que a gente acaba mantendo, né, o próprio termo de origem, né, anglo-saxã. Esse estudo ele tem autorização do Comitê de Ética, né? Então, são dados que de experiências de julho de 2020 a julho de 2021, né? Que é quando a gente vai criar e implementar esse grupo, né? E como pontos assim, a respeito dessa criação, né? Que eu trago para contar um pouco como é que ele surge, é da campanha chamada Voluntariado pelas Américas, né? Do Movimento Nacional de Cidadãs Positivas Brasil. E essa campanha do Voluntariado pelas Américas, Covid e HIV, né? Ela começou na segunda quinzena de março, mas nesse momento o grupo ainda não existia, né? A versão brasileira começou em abril, né? Um mês depois. E aí foi feita a abertura de um link na internet, recrutando tanto voluntários quanto pessoas que precisassem de apoio, né? Dos voluntariados. E como o próprio título da campanha traz, a ideia era que os voluntários pudessem contribuir em ajudas emergenciais para pessoas vivendo com HIV e AIDS, né? Então tinha apoio de alimento, apoio ao acesso a medicamento e apoio de saúde mental, onde a gente inseriu esse grupo, né? Como amigo da campanha. A gente teve, né, foi uma proposta, né, de que esse voluntariado fosse não necessariamente para criar coisas novas, mas que projetos que já existissem pudessem, né, construir espaços específicos para essas pessoas que estivessem encomendando um suporte, né, da ordem de saúde mental. Então, a gente foi montando esse grupo a partir de encaminhamento que alguns psicólogos faziam, né? E aos poucos a gente foi vendo que esse era um formato ali muito feminino, apesar da campanha não ser voltada só para mulheres, né? O fato é que ele foi se configurando nesse formato, né? O que a gente foi usando, né, dentro dos recursos necessários, era que as atividades se dão de forma virtual e elas usam a internet própria delas, né? Então, tem pessoas que nem conseguiram acesso a pedir ajuda na campanha, porque não estão com a internet, né? Então, já é aí uma importante limitação, né, dessas propostas. A gente usa o Google Meet, né? O acesso ele é fornecido de forma individual, né? Só para essas pessoas, procurando ter um ambiente seguro, né? A gente não coloca o link da sala em grupos maiores. E nesse ambiente a gente conta com os estudantes, né, da graduação do curso de enfermagem, estudantes desenvolvendo pesquisa, né, também.
durante o seu processo de formação. E então, esse trabalho não é para falar tanto sobre o conteúdo do grupo, e sim sobre, né, como é que ele é criado, implementado. Vou tentar não passar do meu tempo. Então, a gente considera que a criação e a implementação desse grupo, né, que a gente chama de Vozes e Flores, é um movimento num certo resgate de um protagonismo delas através do suporte por pares, né, que isso é mais importante. O suporte por pares é muito mais relevante, né, no projeto do que o lugar ali do profissional que está fazendo a moderação do grupo, né, que está ali como facilitador do grupo. E que isso que a gente vai vendo como uma possibilidade de construção de recovery, né, de voltar a buscar estratégias para se ter uma vida mais plena, para diminuir a solidão na experiência com o HIV, ou diminuir a solidão com a experiência do machismo, né, do preconceito vivenciado pela experiência do HIV e também até mesmo pelos seus históricos aí de diagnósticos psiquiátricos, né, e que no recovery a gente, então, não vai olhando ali, não vai buscar como alvo uma doença e mais, assim, os desdobramentos, né, das patologias e, principalmente, pensar aí como é que é esse cotidiano, quais são essas coisas que atravessam a vida de cada uma, né, e como é que a pessoa se relaciona consigo mesma e com a sociedade, né, esse território existencial delas. E aí acho que isso vai viabilizando uma certa quebra do preconceito também, vai empoderando, né, como uma possibilidade de conferir uma identidade social, né, de construções, né, com o território, essa coisa do desenclausurar, né, porque para além da questão do isolamento social com a Covid, tem também, né, um certo enclausuramento que já acontecia, né, no, na fala delas, que já aparecia antes mesmo, né, da Covid. Então, a gente conclui que a criação, a implementação desse grupo se deu de uma forma que o projeto priorizasse que elas fossem encorajadas a estabelecer uma dinâmica de suporte por pares entre elas, né, que possam, com isso ali, já ser um primeiro movimento mais ativo, né, de não esperar tanto que um sistema de saúde coloque ali o que é a vida delas, quais são, o que elas podem e o que elas não podem, né? Mas que elas possam exercitar, descobrir quais são as possibilidades na vida dela, né? De alguma forma que alguns elementos sejam um pouco mais satisfatórios, menos solitários, né? E que elas possam buscar assegurar os seus próprios lugares de pessoas de desejo, né? Como qualquer outra pessoa nesse seu processo de redescobrir a vida, né, depois de experiências mais traumáticas, né, porque não é só HIV, essas pessoas vêm com uma história de abuso, né, de violência de toda a ordem, de violação dos seus direitos, né, e a gente aposta nessa possibilidade de espaços ali de redescobertas, de a importância de um autocuidado emocional, né, de um cuidado interior, né? Não só um autocuidado, um cuidado próprio, né? Não só um amor próprio, porque o próprio acaba tendo a ver com separar o que é ela e o que é o outro, mas assim, um amor interno, né? Que elas, na maioria das vezes, não são estimuladas a construir, né? E esse fortalecimento pessoal para viver, para participar de uma vida com mais autonomia, mais protagonismo, né? Essa que é a aposta, enfim, do grupo que eu estou apresentando, né, dentro desse nosso projeto. É isso, gente. Vou colocar aqui no chat o meu e-mail, que eu gosto sempre de deixar disponível, né, para quem quiser conhecer mais e trocar, enfim, sobre textos, sobre experiências parecidas. É isso. Obrigada. Muito bem, Marcela. Obrigada pela tua apresentação. É muito bom ouvir trabalhos assim, né? E essa troca que a gente vai tendo aqui, vai percebendo como a gente tem diversidade de iniciativas, né? E a gente vai agregando conhecimento. Vamos seguir, então. A Daniela, será que conseguiu resolver o problema, Daniela? Oi, pessoal. Desculpa pela confusão. Vocês estão me ouvindo bem? Agora estamos. Tá. Então, tá certo.
Então, sou a Daniela, sou estudante de psicologia na UFSC, estagiária de um CAPS adulto em Florianópolis. E o relato de experiência que eu irei compartilhar hoje, ele foi pensado em conjunto com meus colegas de graduação, que também são estagiários no CAPS. E a gente pensou em trazer um pouco sobre os grupos de apoio na modalidade virtual durante a pandemia de Covid-19, né? Então, aos pacientes em tratamento no CAPS, a gente sabe que são oferecidos diversos dispositivos de cuidado, mas todos esses dispositivos tiveram que ser repensados e reorganizados com a pandemia, que trouxe e ainda traz, né, muitas incertezas e desafios para o cotidiano dos serviços públicos de saúde. Os CAPS, ano passado, contavam com uma equipe bastante reduzida aqui em Florianópolis, em especial esse CAPS adulto, né? E muitos profissionais estavam trabalhando em teletrabalho, as atividades presenciais, a maioria delas foram suspensas até que fosse possível pensar alternativas, né, de atender essa população, garantindo um cuidado e liberdade. Então, por vários meses, os CAPS ficou bastante vazio, não por falta de uma demanda, né, mas por muitos usuários estarem também com medo de saírem de casa, de circular e eventualmente contraírem o Covid. Então, a gente se deparou com uma dupla responsabilidade, né, quase que um pouco paradoxal, de, por um lado, reduzir a solidão forçada, cronificadora do sofrimento, e, por outro, garantir uma escuta qualificada, mantendo as medidas de distanciamento físico, né, exigidas pelos protocolos. Daí veio essa aposta em pensar nos grupos, por meios virtuais, no CAPS, no sentido de sustentar um cuidado, uma reaproximação subjetiva, e respeitando os protocolos. Nós, enquanto estagiários, iniciamos a nossa prática esse ano. A gente não assumiu o grupo desde o início, né? Os grupos começaram no ano passado. Mas a gente já começou com os grupos constituídos e foi um momento, sabendo que foi um momento muito desafiador, tanto para os usuários quanto para a equipe, né? Muitos, inclusive, não conseguindo acessar por não ter internet de qualidade, por não terem privacidade no ambiente domiciliar para o atendimento, entre outros fatores que eu trouxe para a gente pensar juntos aqui hoje. Então, a particularidade do trabalho grupal no CAPS é que voltam-se para a ampliação das redes sociais, para a formação de vínculos entre usuários e a reabilitação social, né? Sempre atravessados aí pelo viés da clínica também. Então, a gente entende que foi muito importante investir e insistir nesse trabalho, nessa migração para o modelo virtual, que não foi uma mera transposição, sem desconsiderar aí as barreiras, as perdas, né, as mudanças na forma de contato com o outro, que daí decorreram, principalmente porque a gente entende que as estratégias terapêuticas que não levam em consideração algum tipo de dimensão coletiva, elas tendem a fracassar com sujeitos com intenso sofrimento psíquico, né, pensando aí especialmente a clínica das psicoses. Então, a proposta de realizar e dar continuidade aos grupos foi numa aposta de apostar nessa circulação da palavra, de poder compartilhar as vivências e encontrar alguma ancoragem para a angústia sentida por cada usuário, né, que busca o serviço, ou que já tinha um plano terapêutico traçado e que manifestou o desejo de compor o espaço grupal. Nesse sentido, eu trouxe aqui algumas vinhetas clínicas, né, para o encontro, para pensar com vocês. Vocês vão me avisando do tempo. A primeira delas é sobre o grupo de mulheres fortes, que é o que eu coordeno junto com minha colega, que ele é composto por participantes encaminhadas pela equipe de referência. São mulheres adultas em tratamento, sem restrição de faixa etária. E esse grupo, ele surgiu sob a coordenação de estagiárias em 2020 e ele continua acontecendo semanalmente através da plataforma Google Meet. De início, ele funcionava com temas que as próprias mulheres escolhiam uma semana antes e aos poucos essa configuração foi mudando. Mas uma situação que a gente pensou interessante trazer para pensar com vocês hoje é um episódio em que uma das participantes, ela tentou tirar a vida, né, pela via da ingestão de medicamentos. Em seguida, ela entrou no grupo. E a partir daí, a gente se deparou com essa angústia também nossa, né, como atender. Ela desligou a câmera, a gente não sabia o que estava acontecendo, né, e aí a gente viu o movimento do próprio grupo de se mobilizar e acionar essa rede de cuidado, de familiares, oferecer um acolhimento, uma continência pela palavra, uma espécie de uma atenção coletiva à crise. E aí a gente pensou nesse recorte para trazer um olhar sobre essa complexidade das relações que se estabelecem nesse espaço grupal, no manejo desses momentos de grande angústia,
então, em que também os membros não contam com o corpo, né, com essa presença física para fazer o acolhimento. E, mas mesmo assim, foi um espaço possível para aquela usuária poder endereçar o sofrimento, para o grupo se ver enquanto um coletivo, né, que se sustenta. E depois desses encontros, a gente observou os efeitos de uma reaproximação das integrantes, elas mesmas trazendo esse episódio como uma forma de ilustrar a função do grupo, né, que elas denominam como umas pelas outras, e algumas denominam também como um grupo composto, um grupo de mulheres em processo de fortalecimento e que se ajudam, se escutam, né. Uma outra vinheta sobre o grupo Conte Você, que se organiza sem temas pré-definidos, que iniciou em 2020, e também é coordenado por estagiários. Num dos últimos encontros, os participantes se despediram de uma estagiária que coordenava o grupo e que chegou ao fim da graduação. E aí, no encontro seguinte, com a mudança nessa organização, os participantes resolveram tematizar o próprio grupo com um questionamento sobre a dinâmica dos encontros, né? Numa fala que se queixava dos silêncios, que nenhum assunto surgia, por isso era angustiante. E a partir daí foram resgatando a história do grupo, que de início, durante a pandemia, trazia a proposta de ser como um banco de praça, assim, um espaço de encontro e socialização entre os usuários. Então, eles começaram a trazer mais a trajetória deles nos grupos, destacando também a passagem de outros estagiários e o que permanece ali, né? E aí também temos o grupo de dança, que uma das colegas que organizou essa fala hoje, ela não está presente, mas ela coordena, que ela toca o grupo, facilita o grupo com outro usuário, né, que também aí tem uma função terapêutica muito singular para ele, né. E já concluindo a minha fala, queria pensar um pouco com vocês que desafios persistem, né, nessa transposição para o virtual. As trocas emergem na medida em que o grupo passa a se reconhecer como tal, a gente sabe que não é um processo imediato, mesmo se fosse no presencial, mas esses espaços, ainda que com diversas complexidades e desafios para serem elaborados, eles têm proporcionado aos usuários uma forma de romper com esse isolamento social, né, garantindo o distanciamento físico, à medida em que proporcionam a escuta, um espaço para ampliar os laços. E fiquei pensando na expressão do CAPS bom é CAPS vazio, com uma inquietação, né, sobre esse risco de reproduzir um modelo manicomial, o trabalho ele deve realizar-se no território e voltar-se para fora. Mas e quando a preocupação com a propagação de um vírus letal incide sobre a relação que os usuários mantêm com o serviço, e esse vazio, na verdade, remete a uma migração para o ambiente virtual, né? De que território que a gente está falando aí? E aí o trabalho que a gente tentou apresentar hoje, então, ele diz respeito a essas experiências que ainda estão em curso e, portanto, abertas a reinvenções, a construções que a prática vai nos suscitando, né? Então, a princípio, a gente tem visto como tem sido uma via de sustentar esses espaços de apoio, de simbolização de experiências, muitas vezes, muito angustiantes, né? Simbolização desse vivido. E, no entanto, os profissionais, os estagiários, ainda estão recolhendo os efeitos dessa prática e elaborando o que significa transitar pelos discursos e pelos afetos por intermédio das telas, né? Acho que é um pouco disso que eu queria trazer. Desculpa se ultrapassou muito tempo. Não, Daniela, ótimo teu relato, a gente agradece muito, que é realmente um desafio, né, ainda para nós todos aprendendo a transpor esse presencial, como transpor esse afeto que a gente tinha no presencial para o meio online, né, que é tão importante. A gente deixa aí a reflexão, pessoal, e colocando no chat, a gente retoma esse tema no final. Vamos passar a próxima apresentação, então. Larissa? Boa tarde, pessoal, tudo bem? Vocês estão me escutando agora? Estamos te escutando. Que bom, então. Corrigi aqui o que precisava. Então, o meu trabalho, ele, acho que dialoga um pouco com o que foi falado aqui anteriormente, ele se chama Os Usos Terapêuticos do Setting no CAPS. Eu sou psicóloga, eu trabalhei em CAPS-AD até o início de 2019, atualmente eu estou trabalhando na atenção básica em saúde, mas eu escrevi esse trabalho a partir de um estudo de caso, um pouco de relato de experiência também, mas de um pouco dessas questões que o trabalho no CAPS suscitava, né? Até pelo tempo, eu acho que eu não vou entrar na questão do caso clínico, vou ficar mais nas análises mais gerais.
Então, a questão do setting no CAPS, eu acho que ela é interessante porque ela parte da ideia de a gente pensar um pouco para além do conteúdo dos atendimentos do que se trabalha, mas um pouco da forma que circunscreve também. E disso que o setting diz respeito ao modo que as relações se organizam, ao modo que os nossos atendimentos e todo o cuidado que a gente executa, ele é organizado. Então, se a gente pensar no processo mesmo da reforma psiquiátrica, o CAPS ele surge como um serviço substitutivo, né? Então, ele se opõe a uma lógica manicomial que tinha um certo modelo que era dizendo que o próprio hospital, ele era curativo, né? Ele era terapêutico e essa terapêutica era por meio da adaptação do sujeito àquelas ordens. Então, aquele era um sujeito desregrado e que com as paixões não controladas, então a ordem do hospital traria essa cura, e nesse caso, cura e terapêutica é equivalente à normatização, né? E daí quando a gente pensa no CAPS, primeiramente ele surge como um negativo, como uma oposição. O CAPS se propõe, assim como a atenção psicossocial, se propõe a não serem manicomiais, a não reproduzirem relações de violência, de opressão. Mas a concepção positiva do CAPS, ela vai se construindo um pouco depois, e eu acredito que ela ainda está se construindo, né? A gente ainda está construindo o que a gente diz que é essa forma de cuidado, então, que para além de não ser manicomial, ela tem outras características também, né? Que a gente tem que entender como, então, que a gente não apenas não reproduz violência, mas como que a gente produz, então, saúde e o que mais que a gente quer produzir, né? Seja cidadania, seja novos modos de subjetividade, seja existências mais autênticas, mais livres. Então, o CAPS, para ele não cair nessa mesma lógica do manicômio, que eu acho que existe um risco muito grande de a gente substituir a regra do manicômio pela regra do CAPS, né? Ele inverte a lógica, né? Então, em vez de ser o sujeito tem que se adaptar às regras da instituição, a gente tem que pensar como que a gente faz uma instituição que se adapte aos sujeitos e às necessidades desses sujeitos, que vão ser várias e vão ser vários sujeitos também. Então, a gente tem que pensar numa instituição, que é algo que por si só é uma composição de modos de relação já estabelecidos, mas que tenha essa flexibilidade de poder se adaptar e dar um contorno que seja o necessário para aquele sujeito que está naquele momento em sofrimento e precisando disso. Então, daí fazendo essa análise, assim, o que, que são essas coisas que constituem o setting? Então, a gente tem coisas que são regras formais, né? Por exemplo, horário de funcionamento do serviço. Vai ser um CAPS 3, vai funcionar 24 horas. Vai ser um CAPS 2, vai funcionar das 8 às 5. A gente tem coisas como quais oficinas já existem, quais grupos já existem, qual que é o tempo de atendimento, quais que vão ser os caminhos que o usuário vai passar, o acolhimento, o contrato ali terapêutico, a pactuação do PTS. Tudo isso são regras formais, mas que elas servem para construir funções, né? Então, é disso que o setting diz respeito, são dessas funções. Então, por exemplo, quando a gente pensa na própria questão da pandemia, que a gente mudou nosso modo de atendimento, inicialmente foi, não sei como foi no serviço de vocês, mas aqui foi restrito tudo, né? Então, tudo passou assim de uma hora para outra, de ser presencial para ser por telefone, e eu não digo nem online, porque muitos dos nossos usuários não têm acesso a essas tecnologias, e eu acho que antes disso, a gente não tem acesso a essas tecnologias no serviço. A gente não tem no serviço, né, nos CAPS, um tablet, um celular para todo mundo para fazer contato com seus pacientes. A gente tem ali um ou dois telefones, um na recepção e um na secretaria. Então, a gente teve que mudar esse modo de o modo de estabelecer contato, né? Mas quando a gente fala de setting, o que importa aí
não é o modo de estabelecer o contato, é o que, que isso, que função que isso ocupa, né? E que nesse caso é a presença. Então, é claro que é muito mais fácil ter presença quando você está fazendo um atendimento presencial. Então, você tem ali você e o usuário, mas nem sempre, nem mesmo nas condições ótimas de ter um técnico e um usuário, nem sempre isso faz uma relação terapêutica. Então, o que faz a relação terapêutica não é a simples existência, é uma relação que se constrói, né? Essa relação ela pode ser feita por telefone também, ela é mais difícil, mas é possível também estabelecer uma presença por telefone. Então, coisas, por exemplo, o próprio espaço físico do CAPS, né? Quantas vezes a gente não faz atendimentos na horta, na recepção, em outros lugares? Isso, às vezes, pode dificultar o setting no sentido de confiabilidade, sigilo, mas às vezes não, às vezes vai ser o que é necessário para aquele usuário que não consegue ficar sentado numa sala e precisa estar circulando. Eu acho que a grande diferença aí é por que, que a gente está fazendo isso, né? Se a gente está fazendo um atendimento na horta porque não tem sala disponível para todo mundo, porque tem mais profissional do que sala, ou se a gente está fazendo um atendimento na horta porque faz sentido para aquele paciente. E para mim esse foi o grande giro, assim, de compreensão, de construção do caso clínico, que foi pensar que a grande chave de por que, que a gente faz o que a gente faz vai ter que estar sempre na necessidade do paciente, e não apenas no que é mais conveniente para o serviço ou para a gente como profissional. Então, no caso clínico, assim, que eu baseei para construir o trabalho também, a gente passou de uma análise primeiro, que ela foi muito feita a partir de uma análise de sintomatologia, né? De a gente olhar para aquele paciente e colocar sintomas. Ele tem alucinações, ele faz um consumo exagerado de álcool, ele não trabalha, ele tem vínculos prejudicados com a família, ele tem insônia, e a gente tentou tratar isso, né? Então, uma medicação para insônia, uma medicação para antipsicótica, um grupo terapêutico para desenvolver outras atividades ocupacionais, e esse paciente meio que não aderiu a nada, né? O que ele aderiu é que ele continuava indo porque ele gostava dos profissionais, dos técnicos. A maioria da equipe era de mulheres e ele achava as mulheres bonitas e ele gostava de ir por causa disso. E daí demorou, mas daí a gente percebeu que era essa a necessidade dele, né? Era primeiro uma necessidade de fazer vínculo e de ser escutado. Então a gente parou com tudo que a gente estava tentando de intervenção que não funcionava. E daí a gente foi para isso. De vamos então escutar ele por enquanto e sem tentar resolver a vida dele, né? A partir disso, ele conseguiu reconstruir toda a história dele, né? De inclusive localizar o delírio dele, que era bem organizador para a vida dele. E a partir disso, ele foi trazendo outras necessidades, que daí a gente conseguiu construir um PTS, a partir de então, dessas necessidades, e não do que a gente estava percebendo como queixa, né? Então, quando a gente pensa no setting, ele tem muito a ver com esse como a gente vai usar os recursos que a gente tem, mais do que o próprio conteúdo do que a gente tem. E daí eu acho que de conclusão, fica de como a gente tem que estar sempre alerta, assim mesmo, desse dispositivo de cuidado do CAPS, para a gente não correr o risco de cair na mesma postura que a gente está tentando negar, né, que é da postura autoritária, normatizadora, e de não tentar adequar a realidade ao que a gente tem de organização, mas tem que sempre fazer o contrário, né, tentar a gente se adaptar ao que vem de questões reais. Obrigada. Muito bem, Larissa. Tu teve várias
frases impactantes que me fizeram ficar pensando aqui, eu tenho certeza que o pessoal também ficou pensando, né, por que a gente faz o que a gente faz, é tantos desafios nesse momento, né, da Covid, mas fica aí a reflexão e passamos ao André, já está pronto, André? Estou sim, me ouvem bem? Estamos te ouvindo, fique à vontade. Sou André, sou mineiro, falo do interior de Minas, sou estudante concluinte do curso de Psicologia da Universidade do Estado aqui de Minas Gerais. Bom, o trabalho que pretendo apresentar ele está intitulado como Plantão Psicológico Online, relato de extensão universitária no contexto pandêmico. Então, ele tem a natureza de relatar a experiência dessa extensão que construímos finalzinho do ano passado, mas que foi implementado no início desse ano. Né? Então, diante da pandemia, né, então, percebemos aí o avanço de diversos tipos de fatores que podem ser desencadeadores ou agravadores de situação de mal-estar. Né? Mal-estar ou sofrimento psíquico, assim, gosto de pensar os dois conceitos como abrangência dessa categoria que chamamos de saúde mental, né, como um prejuízo ou um impacto negativo à saúde mental. Diante disso, né, a gente pode perceber que, né, o que justifica a implementação do serviço, implementar esse serviço de escuta no formato online, então outras experiências já foram relatadas nesse sentido, como a gente pode utilizar, né, das tecnologias de informação, de comunicação, da internet, né, entre telas, para produzir algo, né, para produzir algo no sentido de uma intervenção. Né? Então, nesse sentido que o projeto ele se constitui a partir disso, justificando, né, inclusive, a literatura que aponta fatores de risco de adoecimento, fatores de risco de impactos negativos à saúde mental da população, de modo geral. Né? Então, ele não se circunscreveu ao território de Minas, então foi um projeto de abrangência nacional, embora outros brasileiros que estão fora do país também procuraram e demandaram um serviço. Então, ele teve aí uma capilaridade muito interessante, o que evidencia e corrobora, inclusive, as pesquisas que evidenciam esse aumento, né, inclusive aumento da demanda, da procura das pessoas em relação ao atendimento psicológico. Bom, diante do contexto da pandemia, do contexto necessário de isolamento e distanciamento físico, né, o que nos restou foi a modalidade online, né, não como uma possibilidade, o que nos restou, mas como o meio possível diante da necessidade de distanciamento e isolamento. Né? Então, nesse sentido, a gente compreende aí uma possibilidade, né, em momentos pandêmicos como o atual, mas como na história da humanidade, passamos por momentos pandêmicos anteriores. Né? O que possibilita é, né, a tecnologia que temos hoje, ou acesso que temos hoje, embora ele também não seja um acesso completamente democrático. Né? A gente sabe que há realidades que não compreendem aí, o acesso à tecnologia, o acesso à internet, o acesso a meios de comunicação. Né? Isso foi um dos fatores que apresentamos enquanto dificuldades de acesso às pessoas, mas dificuldade, inclusive, de manter, né, os atendimentos. Como projeto de extensão, ele foi composto por alunos concluintes e alunos que estão na ênfase clínica do curso de psicologia e sob orientação, né, de uma professora e psicóloga, de orientações clínicas semanalmente, né, para avançar os casos clínicos e também aí como esse contexto de formação, né, quando a gente pensa em extensão, não somos profissionais ainda, né, a equipe não tem profissionais, embora temos profissionais já formados como política de egresso, então contamos além dos estudantes extensionistas, né, três extensionistas que já são psicólogos formados que continuam vinculados à universidade a partir dessa política de egresso, né, como uma complementação aí da prática clínica e também da formação, né, demais, principalmente em relação às supervisões clínicas que acontecem semanalmente. Bom, o que o plantão psicológico tem evidenciado? Primeiramente, o que é o plantão psicológico? Eu acho importante ressaltar. Ele, diferentemente de psicoterapia continuada, ele não pretende e ele não tem a pretensão nem o desejo de continuar com o sujeito ali, né, e a gente sabe que psicoterapia, a depender da demanda, demora. Né? Então, inclusive, o Conselho Federal não permite, a própria Ambev que regulamenta a prática dos estudantes, não permitiu, né, a continuidade de atendimentos psicoterápicos na modalidade remota, mas a modalidade plantão psicológico, acolhimento, ela fica possível. Né?
E mesmo considerando tudo isso, né, o plantão psicológico ele possui potência, né? Assim, ele é uma prática clínica, assim como a psicoterapia, mas ele tem uma função diferente. É, ele pretende atuar na emergência daquilo que o sujeito traz, na emergência da demanda, né? Então, o plantão psicológico ele se circunscreve a partir da demanda do sujeito no momento da urgência. Embora, sim, a gente sabia dessa possibilidade de ter uma demanda muito crescente, a gente divulgou o serviço a partir de um folder, uma imagem de divulgação e um link que acompanhava este formulário. As pessoas entravam nesse link, tinha algumas informações que foram coletadas, inclusive disponibilidade de horário, né, para a gente conseguir cruzar a disponibilidade dos plantonistas com essas pessoas. Então, foi isso assim, o percurso, né, de construção, desde a nucleação dos estudantes voluntários, desde ao início do recebimento das inscrições, né, que teve início no mês de março deste ano. Então, estamos em vigência ainda com o projeto até dezembro deste ano, e ele vem se mostrando uma possibilidade muito profícua de acolhimento e de escuta desse mal-estar, né? E aí eu falo de escuta, não somente essa escuta vazia, né, mas uma escuta do ponto de vista clínico, né? O que é uma escuta clínica? Uma escuta que possibilita, inclusive, a intervenção naquilo que se queixa, né? E não pensar também como uma queixa, não pensar como uma individualização desse sofrimento, mas pensar que o contexto pandêmico implicou muita coisa, né? Então, as evidências clínicas têm demonstrado, inclusive, que as pesquisas já haviam demonstrado. Estresse, ansiedade, aumento de sintomas depressivos, isso tudo, né, advindo de diversos fatores, são fenômenos multicausais, né, assim, não é possível localizar uma única gênese para o sofrimento psíquico, mas pensar que existem vários fatores e a imensa maioria deles tem relação com as mudanças e com o próprio contexto pandêmico. Né? Então, com a emergência da pandemia, a gente tem mudanças do ponto de vista relacionais, institucionais, laborais, educacionais, então estudantes, trabalhadores, de modo geral, as pessoas, de modo geral, invariavelmente foram impactadas de alguma forma pelas essas mudanças, né, advindas pelo contexto pandêmico e também advindas pelas medidas necessárias de distanciamento ou de as medidas de modo geral, né? Assim, eu acho que o distanciamento físico, essa migração de coisas que eram presenciais para o ensino remoto, foi um fator aí de geração de ansiedade, angústia ou até mesmo de não adequação a isso, né? Então foi um processo inclusive das pessoas, de modo geral, se adequarem a essa nova modalidade, o que não se faz sem nenhum custo psíquico, né? Sublinho isso. Mas também custos materiais e simbólicos, o que também exigem custos psíquicos, né? Do ponto de vista de que, né, muitos trabalhadores não foram, né, migrados para a modalidade remota porque não era possível, né? O tipo do trabalho também não era possível, né? Então, quando a gente pensa em intersecção dessas categorias, né, de onde esse sujeito se encontra, né, qual o acesso ou não desse sujeito, né, como que isso se apresenta no contexto pandêmico, isso também diz um pouco de como que isso pode ou não impactar na saúde mental do mesmo. Né? Própria tensão pelo adoecimento de si, adoecimento dos outros, né, a própria notícia de morte, falecimento de pessoas, inclusive, próximas. Então, essa emergência da morte, a vivência de lutos, e um luto também, inclusive, do ponto de vista de que se constitui um luto diferente, né? No início da pandemia, né, quem não viu, né, assim, não existe velório, sepulta-se em sacos pretos, como que é elaborar um luto sem passar por esse processo que é um rito social, mas que constitui algo da subjetividade, né? Que isso constitui algo. Como que é? Como viver o luto a partir disso? Né? Esses são alguns elementos que as evidências clínicas, né, as experiências que o plantão vem apresentando e que nos apresentou aí como uma possibilidade. Dentre as dificuldades que o atendimento online nos desvela, e eu falo não somente do plantão psicológico, mas também da psicoterapia, diz respeito à questão da conectividade, como eu falei, a gente mesmo já experienciou aqui, né, tem toda uma questão, embora estamos familiarizados, né, com a questão online, eu imagino que a grande maioria, sempre tem um ruído, sempre tem algo aí de pedra que se constitui no caminho, né? Então, como que a gente pode, inclusive, construir essas possibilidades dentro disso, né? Então, a intenção são videochamadas, né? Inclusive,
a partir do nosso campo teórico, né, que se fundamenta essa questão, então a presença, inclusive vista, né, ela se faz fundamental quando foi possível. Eu acho que a ferramenta primordial, garantida, ela possibilita intervenções muito profícuas, né, que é a ferramenta do psicólogo, comunicação. Né, não vou nem falar a palavra, que eu acho que reduz um pouco, mas o poder comunicar, o poder acessar o outro, né, pela via da presença, pela via da escuta, mas pela via da intervenção. Né. Então, nesse sentido, podendo garantir isso, se constitui uma possibilidade muito interessante. Ainda como, né, resultados parciais, como não foi encerrado ainda esse processo, a gente viu que uma procura muito grande da população de modo geral, né? Então, trazendo dados atualizados, né? Assim, a procura totalizou 300 inscrições, né? Então, no Brasil todo, como eu disse, algumas pessoas brasileiras estão inclusive fora do país, né? Mas o que nos vale não são os números, mas a qualidade daquilo que foi ofertado, né? Então, inúmeras dificuldades, como eu disse, em relação à conectividade que impediram continuidades, a gente tentou, inclusive, remanejar, trocar horário, né, dificuldades de, inclusive foi pontuado por outro trabalho, né, de não consigo ter um espaço na minha casa de sigilo ou privacidade que eu me sinta confortável para fazer um atendimento psicológico, né, tem gente transitando, eu não tenho espaço, então, assim, às vezes a gente tenta manejar trocando horários, ou tocando modalidade, a internet não tem internet, não tem Wi-Fi, a internet de dados móveis não sustenta, né? Então, pessoas de baixa renda que não têm acesso ao Wi-Fi e que colocam pacotes aleatórios durante o mês e que não... O pacote acaba, né? Um atendimento de uma hora de videochamada, o pacote vai embora, né? Então, como sustentar isso? Como lidar com essas dificuldades? E manter um cuidado de saúde mental durante esse contexto, né? Então, isso também foi evidenciado, inclusive essas modalidades de ligação, será que dá, né? Psicólogo liga, né, a equipe ligou, né, vamos tentar então só por voz, mensagem de texto, eu não consigo falar, tem gente aqui, mas eu quero falar algo, mensagem de texto, será que a possibilidade ortodoxa da clínica psicológica se dá somente pelo encontro, face a face, né, será que outros meios de encontros são possíveis, né, eu acho que isso inclusive nos convoca enquanto categoria, eu falo da psicologia, mas também de outras profissões, né, que são possíveis de fazer isso, de manter o encontro, manter o cuidado, apesar das adversidades, né? Então, a pandemia, ela nos convocou, enquanto profissionais do cuidado da saúde mental, da promoção da saúde mental, a repensar as práticas, né? Sem ficar presos a ortodoxias ou métodos fixos e rígidos em relação a tudo, né? Bom, eu acho que eu vou exceder o meu tempo, mas só queria fazer esse breve... apresentação de como que é possível e como que a gente nos convocaria a pensar, né, um cuidado em saúde mental, apesar de, e, né, pensando aí como que a gente pode ofertar do ponto de vista da promoção de saúde mental dentro de um contexto que às vezes impossibilita o cuidado, então muita gente deixou de participar, deixou de ir, deixou de os próprios serviços fecharam, né, então ficaram um tempo sem, só que é um contexto também que adoece, né, psiquicamente. Então, como manter, né, como não deixar de ofertar e ofertar apesar das dificuldades, né, eu acho que isso é sempre no nível da construção, né, então isso eu acho que é um dos apontamentos que o plantão psicológico na modalidade online durante o contexto pandêmico nos revelou. É possível, tem caminhos, né, então construí-los é necessário. Obrigado, era isso. Muito obrigada, André, pelo teu relato, importante também, né, trazendo várias reflexões. Eu vou chamar a Pâmela. Tá pronta, Pâmela? Olá, tudo bom? Boa tarde. Meu nome é Pâmela, eu sou aluna também, mas estou me formando agora como enfermeira e eu vim apresentar o trabalho Redução da Solidão em Mulheres que Vivem com HIV e AIDS, Companhia de Animais de Estimação, como uma estratégia de apoio. A Marcela, ela já deu uma introduzida também, né, apresentou o trabalho dela, introduziu um pouco o meu trabalho também, porque o meu trabalho está dentro do grupo de recovery que ela trouxe. Então, inicialmente eu vou fazer uma apresentação para tentar situar vocês, contextualizar no que essas mulheres que vivem com HIV e AIDS, elas podem sentir, elas trazem, né? As mulheres, no geral,
na nossa sociedade que a gente está inserido, na sociedade machista, elas já são julgadas. E essas mulheres que vivem com HIV, elas são julgadas de maneira exacerbada, elas são culpabilizadas e são excluídas socialmente por conta do estigma social relacionado ao HIV, né? E essa exclusão está relacionada ao abandono, sim, familiar e ao afastamento, que acarreta em sentimento de solidão e também sofrimento psíquico por essas mulheres. Já os animais de estimação, de acordo com a literatura, aponta-se que eles promovem um suporte emocional e contribuem para a qualidade de vida, para o aumento da qualidade de vida, né? E que, de alguma forma, eles ajudam a diminuir a solidão, né? O objetivo do meu trabalho foi pesquisar a relação entre os animais de estimação e a solidão em mulheres que vivem com HIV e AIDS. E o meu trabalho ele foi feito através de uma técnica chamada técnica observação participante, na qual eu me insiro dentro desse grupo de recovery, participando também ativamente, e não só como um modelo rígido de entrevistas, no qual pode reduzir, né, e até deixar de uma maneira mais rígida esses resultados. Então, através da minha participação, se estabelece um vínculo, uma confiança com essas mulheres, e no qual elas conseguem se colocar de uma maneira mais abertamente e mais confortável, né? Também para poder conseguir alcançar os meus objetivos, eu tracei um roteiro de acordo com as coisas que elas, com as demandas que elas traziam, né? E assim como acho que todos os trabalhos estão sendo colocados aqui, o cenário do estudo foi através de encontros online, né? Porque é a maneira que nós estamos tendo nesse momento pandêmico. Nesse grupo de recovery, através da plataforma Google Meet. As participantes são mulheres que vivem com HIV e AIDS, né? E eu utilizarei aqui codinomes para que elas não sejam expostas, né? E também aparecerão codinomes de flores, porque, como a Marcela já falou, tem um sentido especial para o grupo, né? Então, participaram do estudo 6 participantes numa faixa etária de 30 a 60 anos, na qual a maioria tinha acima de 50 anos, e são mulheres de todo o Brasil, né? Tem uma diversidade regional no nosso grupo, né? 4 delas relataram que têm animais de estimação e que fazem esses animais, eles são uma companhia que reduzem de uma forma ou outra a solidão. Por exemplo, uma mulher, Lírio, falou a seguinte frase, abre aspas, só tenho os meus animais, fecha aspas. Então, ela considera-se totalmente excluída da sociedade e ela só se vê tendo como companhia os seus animais de estimação. Já a Camélia, ela mora sozinha e diz que o seu cão significa muito para ela e é uma grande companhia. Girassol, em um dos nossos encontros, se apresentou-se muito chorosa porque ela teria que doar sua cachorrinha por um problema na sua casa. E ela disse que seria muito difícil a vida e muito mais solitária porque a sua cachorrinha era uma grande amiga dela. E a Zaleia diz que conversa diariamente com seus dois gatos e seus dois cachorros e que a relação que ela tem com os seus animais, ela não consegue estabelecer nem com o filho dela. A Zaleia também falou que, e muitas vezes, ela pensa em desistir da vida, em abandonar a vida, mas ela disse, em suas próprias palavras, que ela olha para os seus animais e que eles a incentivam a continuar vivendo e a continuar tomando as suas medicações, que é a terapia antirretroviral, né? Na literatura, também aponta que os animais, eles diminuem o estresse e trazem uma alegria no enfrentamento das doenças, também auxiliando na adesão terapêutica, como podemos ver no nosso grupo. E é interessante essa questão, porque essas mulheres, elas já viviam sozinhas antes, por conta dessa questão do estigma social.
E durante a pandemia de Covid-19, isso foi exacerbado, né? Acredito que todos aqui, em algum momento, durante essa pandemia, se sentiu sozinha. E essas mulheres que já tinham essa questão de solidão, teve isso aumentado 1000 vezes, né? Então, a presença dos seus animais de estimação ali com eles, dentro de suas casas, pareceu ser, sim, auxiliador para a redução dessa solidão, que causa bastante sofrimento para elas. Então, essa foi a minha, o meu trabalho, para poder a gente pensar em como que esses animais eles podem ajudá-las a reduzir e promover qualidade de vida para elas. Obrigada. Obrigado, Pamela. Quem não tem animal de estimação até pode não entender, mas quem tem vai entender muito bem elas, né? E, assim, gente, pelo adiantar da hora, eu acho que a Ana, ela não entrou, né? Seria a nossa última apresentação. A gente não tem muito tempo para debate, a gente tem uma pergunta no chat, eu vou passar para vocês, né? E foi direcionada, eu gostaria muito que eu acho que a pergunta ela veio a calhar, eu acho que todos vocês poderiam responder, porque cabe bem assim no que cada um falou, né? Mas foi direcionada à Larissa. Então, se a Larissa estiver na sala para responder, o Pedro Henrique Moraes perguntou se você acha que o setting online pode continuar sendo usado. Estamos discutindo agora com a volta dos grupos presenciais. Que grupos online poderão se manter para usuários que têm dificuldade de acesso ao serviço e têm acesso à internet? Então, é uma pergunta bem pertinente, né? Agora as coisas estão voltando, como é que a gente vai lidar com essas questões? Então, se a Larissa não tiver por aí, alguém quiser responder. A Larissa está chegando. Eu estou aqui, mas está travando. Vocês estão me escutando? Estamos te escutando, Larissa. Ah, tá. Nossa, acho muito difícil essa pergunta. Eu particularmente, até 2 anos atrás, era muito contra atendimentos online. Considerava que era uma forma de menos implicação, né, tanto do terapeuta quanto do paciente, porque te deixa numa posição mais confortável, né, de não precisar nem sair de casa para fazer o atendimento. E daí chegou uma coisa que nos obrigou a atender dessa forma, né, e a gente tinha que ou aceitar que então o atendimento que a gente estava fazendo era ruim, ou que a gente tinha que descobrir uma forma de fazer um atendimento online ou por telefone ser bom. E eu acho que tem como sim, que tem qualidade, que tem coisas, inclusive, no online que você descobre que no presencial não acontece, né? Que é, por exemplo, o fato da pessoa estar na casa dela, o tanto de imersão que isso possibilita também, né? De, às vezes, ela mostrar alguma coisa dela, assim, olha, eu tenho... Né, mostrar a casa dela para você e pegar assim, ah, eu tenho aqui isso aqui que eu fiz, e pegar e mostrar. Eu acho que isso tem até uma potência um pouco diferente, né? De em vez de vocês estarem juntos ali no mesmo lugar, você de certa forma entra um pouquinho no mundo dela também. Mas aí na pergunta de o que fazer depois, né? Se voltando às condições seja possível fazer presencialmente, o que, que a gente mantém no online, eu acho bastante difícil, assim, quero ser cuidadosa de responder, eu tendo a pensar à primeira vista que a gente tem que voltar presencial o máximo possível, porque hoje eu vejo mais, apesar das potencialidades, eu vejo mais danos no fazer online do que coisas boas, né? Então, reforçar isolamento, a própria dificuldade de implicação, eu acho que reforça também. Então, se mais gente quiser comentar, eu acho que pode ser interessante, né? Não sei se alguém quer advogar pelo online, mas eu fico pensando, assim, que a princípio seria mais legal a gente tentar pensar em formas de as pessoas acessarem, então, os serviços para estarem lá
corporalmente do que ir pela via do facilitar o acesso pela tecnologia. Eu acho que a gente tem que pensar mais no acesso à cidade do que, nesse caso, né, do que apenas o acesso tecnológico. Obrigado, Larissa. Então, pelo adiantar da hora, pessoal, eu vou ter que fazer a parte chata de moderadora, de ir finalizando, né, infelizmente. O tema do nosso congresso, né, do Encontro Catarinense de Saúde Mental desse ano, ele foi aflições contemporâneas, né, e a produção psicossocial do sujeito. Eu acho que todos vocês, nas suas falas, os 7 trabalhos apresentados trouxeram, de fato, um pouco disso. Né, um pouco dessas aflições que a Covid nos trouxe, que foi o que temos de mais aflição nesse momento, e como, né, trabalhar diante de um país tão desigual, diante de pessoas com tão pouco acesso, que antes estavam no presencial com a gente e que já tinham dificuldade de acessar o presencial por locomoção, muitas vezes, né, por acesso ao transporte, e de repente... passar online, que muitas vezes eles nem tinham acesso a nada, né? Então, foram muitos desafios aí para os profissionais, né, para os estudantes, para todos nós também sofremos, né, porque ficamos aí com esse monte de perguntas na nossa cabeça sem respostas, ainda estamos tentando nos responder isso. Mas é potente, assim, o nosso encontro, né, acho que muitos exemplos de ações que foram feitas, iniciativas que podem nos ajudar. E aí fica aí as reflexões para um futuro também. Quero lembrar a todos que aqui nessa sala e em todas as outras 4, simultaneamente, assim que agora às 17h30, continua a programação. Então, convido a todos para participar. E era isso. Obrigada a todos os participantes, foram excelentes.